quando eu olho para trás, antes mesmo da gente se conhecer, eu só poderia já ser grato por tudo, pela minha família, pelos valores que me deram, pela minha educação, por sempre me apoiar em tudo, pelas oportunidades que eu tive, enfim, olhando para trás, eu poderia dizer que eu já me sentia completo. Mas Deus sabe exatamente o que a gente precisa, as nossas vulnerabilidades, nossas fraquezas, e Ele nos coloca diante de algumas situações, nos envia sinais que nem sempre a gente entende de cara. E no dia 18 de março de 2016, eu tenho certeza que não foi à toa que os nossos caminhos se cruzaram no bar da praça. E mesmo que a gente não tenha entendido de primeira onde isso ia levar a gente. Até que as noites de terça-feira, assistindo Masterchef, pedindo delivery do Pecorino, elas viraram noites de conselhos, de desabafos, mas principalmente de muitas risadas e dos melhores sentimentos que alguém poderia despertar em mim. E foi aí que eu percebi que, na verdade, eu não era completo como eu tava, como eu achava que era. Já que você passou a preencher uma parte super importante da minha vida e que eu já não me via mais sem. Hoje, depois de 6 anos, eu até poderia dizer que eu sou uma pessoa completa, que é, na verdade, como eu me sinto aqui nesse altar. Mas parando para refletir, eu acredito que eu só vou ser completo quando eu cumprir o meu propósito aqui na Terra, que é deixar para o mundo pessoas melhores do que eu. Então, eu quero que você saiba que para ser completo, eu dependo totalmente de você. Porque você me faz uma pessoa melhor todos os dias. Você não tem noção o quanto eu aprendo com você em cada detalhe. Então eu só peço a Deus que eu saiba ser merecedor desse seu amor pro resto da minha vida. Muito obrigado por tudo até aqui, por iniciar hoje uma nova família comigo. E saiba que eu vou continuar contando com você para um dia eu dizer que eu fui definitivamente completo. Te amo hoje e sempre. Você é o amor da minha vida. Você apareceu, me fazendo rever todas as minhas convicções, me fazendo questionar todas as certezas que eu achava que tinha sobre a vida dois. Que bom! Especialmente hoje, olhando para trás e lembrando de tudo que passamos até chegar até aqui, tenho certeza que você é e sempre foi a minha melhor escolha. E que somos muito melhores juntos. Você já me ouviu dizendo várias vezes que, para mim, relacionamento é escolha. É escolher enfrentar e superar as diversidades do dia a dia. É dividir sonhos, planos. É amar sem medida. Não é fácil. Então, obrigada, meu amor, por escolher a gente todos os dias. Obrigada por me escolher. Obrigada por escolher estar aqui comigo hoje. Obrigada por escolher formar uma família comigo. Eu te amo infinito e de volta sempre.